Uma aula bastante diferente. A Embrapa Hortaliças recebeu alunos da Rede Pública de Ensino do Distrito Federal. Eles visitaram as hortas, aprenderam sobre colheitas e ainda tiveram a oportunidade de participar de uma degustação. O repórter Bruno Amorim acompanhou e traz os detalhes para a gente. Vivenciar a ciência e a pesquisa científica, além de interagir com pesquisadores fora da sala de aula. Essa foi a experiência de 64 alunos da Escola Classe Barreiro, que fica na Ponte Alta, no Gama, cidade no entorno do Distrito Federal. Antes de ir a campo, os pequenos aprenderam sobre a importância das hortaliças para uma alimentação mais saudável. E o que, que a gente faz aqui? A gente pesquisa, a gente estuda as hortaliças. A gente desenvolve variedades, cultivares mais bonitas, mais produtivas, mais gostosas. Bom, porque sair para conhecer e mais coisas para estudar, conhecimentos, e saber sobre as vegetais, legumes, sobre a saúde também. Eu não comia, mas agora que eu sei, agora eu vou comer. O programa Embrapa Escola, oferecido pela empresa de pesquisa em todo o país, tem como objetivo conscientizar as crianças e jovens sobre a ciência, tecnologia e agricultura. Então, na verdade, ele tem principalmente dois objetivos, o projeto, né? Primeiro, mostrar as pesquisas que a Embrapa Hortaliças conduz aqui no Distrito Federal e, claro, também no Brasil, né? Mostrar para as crianças como é feita a pesquisa, né? Parte de conservação ambiental, inclusive. Ou seja, educativo para as crianças. E, claro, também dentro da Embrapa Escola, um projeto de incentivo ao consumo. Mostrar não apenas como se produz a hortaliça, poderia, inclusive, produzir isso na própria casa, em pequenos espaços, na sua hortinha, na sua cozinha, no vaso, na jardineira, enfim. Mas mostrar principalmente para esse público mais infantil, e aí nós trazemos aqui diversas escolas durante o ano, né, para mostrar para elas a importância de consumir hortaliça. Cada hortaliça traz um nutriente diferente, seja uma vitamina, um mineral, uma fibra, um antioxidante, e isso é muito importante, né, para a nossa nutrição, para a nossa alimentação. O programa Embrapa Escola, aqui na Unidade Hortaliças, acontece desde 1997. Ao longo de todos esses anos, tem criado alguns atrativos como forma de tornar as visitas mais interessantes. Exemplo disso, o almanaque Horta e Liça. Exemplares lúdicos que, além de contribuir com as atividades pedagógicas, também têm um papel importante na conscientização alimentar e ambiental na vida das crianças. Para receber essa turminha, a equipe da Embrapa Hortaliças preparou uma manhã no campo. E antes de seguirem com a programação, uma pausa para o lanche e para a foto. Sabe o suco de couve que os alunos experimentaram? Foi colhido aqui da horta. Que é nessas crianças que se cria o hábito, né? Nós adultos, depois que chegamos a certa idade, já não vamos consumir aquela hortaliça que a gente não gosta. Para crianças, sim, mostrando para eles, inclusive dando opções, dando alternativas para o consumo. Se a criança não gosta de uma cenoura crua, de repente ela gosta de um bolo de cenoura, de repente ela gosta de um soufflé de cenoura ou um suco de cenoura. Então, dentro também desse projeto Embrapa Escola, nós temos aqui no nosso portal, né, ações de incentivo que chama Hortaliça Não É Só Salada. Ou seja, dá oportunidade e mais ainda, dá receita, ensinar não só como conservar, como comprar, mas também como consumir essa hortaliça nas diferentes formas. As crianças ainda receberam orientações e conheceram algumas áreas onde são plantadas as hortaliças que elas provaram na mini salada. Experiência que a Raquel vai levar para a vida. Nunca vou esquecer. É uma oportunidade, agradecemos essa parceria, né, da Embrapa junto com a nossa escola. Essa parceria é para a nossa escola, são estudantes da educação do campo, e aí é um incentivo para eles tomarem conhecimento, né, dessa estrutura da Embrapa, e esse incentivo para a alimentação saudável é significante, né, no dia a dia deles. Na Estação das Abelhas, por exemplo, a criançada teve a oportunidade de saber mais sobre a importância delas para o meio ambiente e para a produção de alimentos. Então a criança também tem que compreender isso e como se produz, né, conservando o meio ambiente de uma forma mais sustentável, enfim, né, produzindo aí uma hortaliça de qualidade.